Fala galera, beleza? Fácil, Focar Auto Center. Hoje eu vou mostrar para vocês aqui o procedimento de troca e alguns defeitos dessa haste chamada bieleta, tá? Temos aqui na minha mão a bieleta nova, tá vendo? É uma haste de metal composta por duas rótulas, tá vendo? Aqui tem uma rótula como se fosse um terminal e aqui temos outra também. Essa haste ela vai ligada onde? No amortecedor e na barra estabilizadora. É uma peça que tende a fazer muito barulho, diversos barulhos de rangido, bateção ou ruído. Nesse caso aqui o veículo é um Jetta, o cliente estava ouvindo um barulho ao esterçar, ele esterçava o carro tudo para um lado ou tudo para o outro, ele escutava um barulho como se fosse a caixa de direção danificada. Ele até acreditou que esse defeito seria a caixa, mas não é, simplesmente a bieleta está travada e quando ele esterça ela faz barulho. Eu vou mostrar a bieleta para vocês aqui, tá? Ela já está solta. Para facilitar, a bieleta está aqui, ó. Ela vai ligado no amortecedor, a parte inferior na barra estabilizadora. Consegue observar? A barra estabilizadora ela pega os dois lados do veículo aí. Para você trocar a bieleta, simples. Você vai remover a roda do carro, soltar o parafuso superior, né, da bieleta e soltar o inferior aqui também. E aí você puxa a bieleta, ela sai. Super simples o procedimento. Para colocar outra é a mesma coisa, tá? Eu já deixei solto aqui para facilitar o vídeo, não ficar muito comprido. Olha lá, para instalar a bieleta. Porca tudo nova, tudo porquinha de pressão aí. Olha lá. Colocou a porca com a ferramenta, você aperta ela. Tem modelo de bieleta, olha aqui para vocês verem, que você não consegue soltar, ela gira aqui em falso. Você tem que encaixar uma chave fixa aqui para você conseguir soltar a porca, senão ela vai ficar girando, girando e não vai sair, tá vendo aqui, ó? Eu vou encaixar a porca aqui para vocês verem. Isso varia de cada fabricante, tá vendo? Você tem que encaixar a chave por trás da bieleta para soltar a porca. Tem modelos que não tem esse apoio para você colocar a chave fixa. Ele é igual esta aqui, ó. Ele tem um Allen. Aí você coloca a chave Allen lá. Consegue visualizar aí? Encaixou a chave Allen aqui, você consegue soltar a bieleta. Olha aqui a bieleta na minha mão. Olha a rótula dela lá. Nesse caso ela não estava apresentando folga, mas ela estava dando ruído de esterçar o veículo. Ele fazia aquele barulhão na direção. Quando tá com folga é fácil identificar. Você pega o carro, ergue ele, na barra estabilizadora você consegue sentir uma folga. E essa bieleta com folga faz um barulhão que parece que o painel do carro tá caindo, fica batendo a frente inteira do carro. Beleza, galera? Essa é a dica de hoje. Observar sempre essa haste muito importante que é a bieleta, porque ela faz muito barulho. Eu já vi mecânico trocar a suspensão do carro inteiro, esquecer de trocar a bieleta e ficar fazendo barulho da mesma maneira que estava. Valeu, galera, um abraço.